Anticristo, de G. H. Pember, publicado pela primeira vez em 1886. Prefácio do tradutor à edição em português. Este pequeno livro é apenas uma parte menor de uma obra maior escrita por G. H. Pember em 1886. A obra original se chama The Antichrist, Babylon and the Coming of the Kingdom, O Anticristo, Babilônia e a Vinda do Reino. Quando for possível traduzir a obra inteira, o livro completo contará com mais de 170 páginas. Espero que um dia seja possível ver tal anseio realizado. Alguns se perguntariam o que me levou a desejar traduzir parte da obra escrita por Pember. Creio que essa pergunta merece uma resposta muito digna e capaz de fazer jus ao nível de espiritualidade e erudição de G. H. Pember. Não me julgo, todavia, capaz de esclarecer minhas razões até o ponto de aqueles que vierem a ler essa obra conseguirem, por intermédio de minha apresentação, convencer-se do peso e da importância da obra produzida por esse gigante espiritual do século XIX. Mas com a ajuda de Deus tentarei dizer minhas razões e que o convencimento seja feito pelo Espírito da Verdade, que creio ser aquele que mais atesta em nossos dias o cumprimento das grandes verdades proféticas vistas no passado por nosso irmão. O primeiro motivo é que Pember foi uma pessoa extremamente santa e piedosa. Embora isso tenha pouca relevância em dias de apostasia como os nossos, para Deus e para aqueles que realmente o conhecem, é a coisa que mais importa a respeito de uma pessoa. Certa vez, Charles Spurgeon disse que Deus se alegra mais com um pobre homem sem muitos dons intelectuais que a semelhança de um simples agricultor trabalha em uma roça, tendo seu coração e sua vida santificados ao Senhor, do que com um homem que tenha um cérebro privilegiado, mas um coração e uma consciência sujos, à semelhança de um verdadeiro porco ou de um cão. Ele ainda disse que tal pessoa não tem nenhum peso diante de Deus. Mas tal não era a condição de Pember. Semelhante ao bispo H.C. Mowley, Pember é muito considerado entre os grandes homens santos do século XIX devido ao seu alto grau de piedade e santidade. Mas se intelectualidade sem santidade não tem peso algum diante de Deus, quando, porém, uma delas vem de modo harmônico associada com a outra, essa pessoa não apenas terá peso diante de Deus, mas também será poderosamente usada por Ele para o benefício de todos os homens. E esse é mais um motivo para a obra de Pember ser recebida com todo respeito. Pois, mais uma vez, assim como H.C. Mowley, George Capp Morgan, Joseph A. Seitz e C. A. Coates, Pember é uma combinação raríssima de uma vida profundamente santa e uma erudição gigantesca. Juntamente com Robert Gauvé, o qual foi seu contemporâneo, ele descobriu verdades tão profundas dentro das Escrituras que muitas coisas do que ele pregou e escreveu estava muito além de seu tempo, em nível de revelação bíblica histórica no seio da Igreja. De Robert Gauvé, o qual, apesar de ser bem mais velho, era amigo de Pember, Spurgeon afirmou certa vez o seguinte. Ele disse: "O senhor Gauvé está quase 150 anos à frente de nosso tempo em nível de revelação e conhecimento das grandes verdades das Escrituras, e chegará uma época em que seus livros serão procurados como ouro mais puro."
Se isso pode ser afirmado com respeito a Gauvet, também pode ser afirmado sobre Pember, pois os dois compartilhavam dos mesmos princípios de interpretação das escrituras. Por conta disso, Penton, o sucessor de Gauvet na Assembleia de Norwick, e G. H. Lang, que foi considerado por F. F. Bruce como o Caleb dos dias modernos, dois grandes eruditos, referiam-se a Pember como um mestre dos mestres dado por Deus à sua igreja. Lang chega a dizer que não acreditava que em seus dias houvesse alguém que tivesse lido ou estudado os clássicos e os grandes livros da humanidade mais do que Pember. Este último recebeu seu Master of Arts, o seu MA, ainda jovem, devido aos seus estudos e alto nível de graduação nos clássicos. Mas depois de sua conversão, passou a usar todo o seu vasto conhecimento para servir ao seu senhor e ao seu povo. Através de cartas trocadas entre ele e G. H. Lang, sabe-se que próximo aos dias de sua morte, seus livros e sua fama como mestre dado à igreja se espalhavam por toda a Inglaterra e Europa. Mas ele unia erudição e piedade, a ponto de ter evitado deixar qualquer documento ou foto sua antes de morrer, para que o mundo jamais honrasse, nem mesmo contemplasse o rosto de um pecador. Eis os primeiros dois motivos de me sentir muito honrado em divulgar qualquer obra produzida por esse grande servo do Senhor, ambos centrados principalmente nas qualidades de sua pessoa. E embora sejam motivos mais que suficientes, penso que devo mencionar o peso que a obra desse vaso do Senhor tem para os dias em que estamos vivendo. Há um ensinamento falso e contudo muito corrente entre o povo de Deus nos dias de hoje, que diz que os cristãos não devem se preocupar com assuntos proféticos, com a condição do povo de Israel, e nem tampouco com a questão da guerra espiritual contra os poderes das trevas. A primeira afirmação pode ser facilmente refutada com apenas um versículo das Escrituras, que se encontra no Novo Testamento e é mandamento apostólico, não para os judeus apenas, mas para cristãos. Em sua segunda epístola, Pedro diz aos cristãos que a palavra profética de Deus deve ser observada pelo fato de que sua função é servir de candeia durante a noite, brilhando em um lugar tenebroso, até que venha o nascer do dia e da estrela da alva em nossos corações. Conforme 2 Pedro capítulo 1, verso 19. Ou seja, a função da profecia bíblica é dar direção para a igreja, a fim de que nos dias de escuridão, antes da vinda do Senhor, sabermos para aonde Deus nos está guiando, bem como aos judeus na terra. A segunda afirmação de que não devemos atentar para Israel, pois não temos nada a ver com os judeus, além de ter um fundo antissemita disfarçado, que infelizmente penetrou até mesmo no seio da teologia reformada, como prova o livro O Teu Povo Será o Meu Povo, de Don Finton, está contra as palavras do próprio Senhor Jesus, que disse que precisaríamos atentar para a figueira a fim de discernir o quão perto ele estaria, a fim de melhor nos prepararmos, conforme é registrado em Lucas capítulo 21, verso 29 ao 31. A teologia do pacto nega o cumprimento literal das profecias ligadas a Israel. Os amilenistas tentam negar o reino milenar sobre a terra de modo literal. Esse erro, que tem suas raízes nos dias de Clemente de Alexandria e Orígenes, é facilmente descartado nas escrituras sagradas. Muitas obras de grandes mestres das escrituras confirmam esse fato, tais como Jerusalém, um cálice de tontear, de Dave Hunt. Christ's Second Coming It Be Premillennial, de Benjamin W. Newton e David Brown.
também a obra The Great Prophecies, os quatro tomos escritos por G.H. Pember, Millennials and Heirs, de Horatius Bonar, Israel, A Ineligible Possession, de David Baron, Israel in Prophecy, de John F. Valhort, Cenalias de los Tiempos, de Gino e Francesco Villegas, The Winnings of Israel, de Lance Lambert, e Os Conflitos no Oriente Médio à Luz da Profecia Bíblica, de Christian Shen. Não é sem razão que o irmão Austin Sparks, um dos homens mais espirituais e cristocêntricos do século passado, depois de 10 de junho de 1967, teria comentado com Lance Lambert, outro grande erudito judeu-cristão e que era seu contemporâneo. Ele disse: "Acho que nós cristãos precisamos rever nossa teologia na questão escatológica. Por isso, creio que é melhor obedecermos às palavras do Senhor do que confiar em nossas próprias ideias teológicas que não tenham base no seu mandamento. A terceira questão pode ser refutada por todo o Novo Testamento. Sempre nos é ordenado travar guerra contínua contra os poderes das trevas. A quantidade de textos nas Escrituras e de livros clássicos escritos sobre o assunto na história da Igreja é tão vasto que dispensa fazermos apresentações." E como já citado acima, é justamente nessas três lacunas que infelizmente estão tão abertas no meio da Igreja de Deus nos dias de hoje, que as obras de Pember vêm nos prestar o mais excelente auxílio. Ele aborda com profundidade, em sua vasta obra escrita, a escatologia bíblica, o verdadeiro destino de Israel, segundo as Escrituras, e a grande guerra espiritual na qual estamos arregimentados e da qual muitos cristãos nem se dão conta ou preferem fingir que ela não se aplica a eles. Que estes sejam despertados, que ouçam a voz do Senhor, os seus alertando para não serem tão presunçosos e fracos diante do grande Kairos de Deus para os nossos dias. Pois o fim dessa era terá seu culminar com a manifestação do homem do pecado, que deverá ser deposto e destruído pela ocasião do advento de nosso Senhor, mediante o qual Deus fará todas as coisas serem convergidas na pessoa do seu Filho. E então, o mistério da sua vontade eterna será conhecido e consumado. Porém, como vamos nos preparar para o encontrarmos, se nosso coração despreza as palavras que ele nos faz conhecer antecipadamente a fim de nos prepararmos? Não foi acaso ele que nos mandou estar apercebidos? E quando víssemos todas essas coisas, não nos mandou ele que exultássemos e erguêssemos nossas cabeças? E não é a própria exultação que vem da luz de sua palavra profética um dos requisitos para nos tornarmos participantes dele e assim adentrarmos naquele descanso superior? Possa Deus usar essa obra escrita por um de seus vasos de glória para despertar em nós o clamor visto no rolo de seu profeta. Que pergunta: vigia, a que hora estamos da noite? Apesar deste livro ter sido publicado há mais de 120 anos, diferente de muitos outros livros que tratam de escatologia, mais de 95% de seu conteúdo continua bastante atual para nós. Essa é uma marca distinta de Pember ao abordar os assuntos escatológicos e espirituais. Mas posso acrescentar ainda três principais contribuições que o livro nos dá ao estudar o assunto do anticristo nas Escrituras. A primeira é a sua capacidade ímpar de provar que o anticristo é um ser pessoal e não apenas um estado totalitário, tirano e global. A segunda é a refutação de que o anticristo será um dos papas da Igreja Romana. Pember não só refuta isso com brilhantismo, mas volta à história e desvenda a origem desse erro de interpretação para com essa importante parte da profecia bíblica.
A terceira é a forma como ele apresenta o quadro político, moral e espiritual do mundo na ocasião da grande manifestação do homem do pecado e o desfecho final do grande drama com o glorioso advento de nosso Senhor. Por último, gostaria de esclarecer que todas as notas de rodapé são de autoria do próprio Pember, exceto as que aparecem com a abreviação N do T, ou nota do tradutor. Daniel de Queiroz Moraes, Penápolis, São Paulo, 15 de abril de 2018. Os poderes concorrentes. Nas páginas seguintes, nós chamamos a atenção para um assunto importante e terrível que nos é revelado no Novo Testamento, a saber, a manifestação do Anticristo pessoal. Escritores bem-intencionados muitas vezes privaram esse evento iminente de seu real significado e de uma grande parte do terror que o acompanha ao confundirem alguns dos muitos anticristos com aquele ser misterioso que, juntamente com seu profeta de mentiras, será lançado no lago de fogo ardente 1000 anos antes de todos os demais rebeldes persistentes se tornarem participantes de uma condenação semelhante, conforme pode ser visto em Apocalipse 19, verso 20, capítulo 20, verso 1 a 3 e verso 7 ao 10. E visto que agora estamos nos aproximando do dia em que ele deve ser revelado, chegou também a hora de todos aqueles que temem a Deus compreenderem o segredo contido em sua palavra e saberem que o anticristo, quando aparecer, se elevará muito acima de todos os filhos de Belial, sendo nada menos do que a falsificação de Satanás para contrastar com o Cristo de Deus, que está infinitamente exaltado acima de todos os crentes. A manifestação do Cristo pessoal já ocorreu, e seus registros estão em nossas mãos. A perfeição da justiça e a beleza do amor divino nos foram apresentados pela primeira vez. E se de coração nos entregarmos a ele, nenhum dano poderá nos causar a maldição espantosa e culminante da qual toda a nossa terra será em breve o palco. Sabe-se que os maniqueus que causaram tantos problemas nas eras passadas do cristianismo acreditavam na existência eterna e independente do espírito e da matéria, de uma divindade boa e uma maligna, ou, como devemos dizer, de Deus e Satanás, o primeiro consistindo de pura luz e sem forma definida, o último encerrando dentro de um corpo material grotesco. Pela graça e revelação de Deus, fomos mais bem ensinados e entendemos que Satanás e a matéria são criaturas, não existindo, portanto, desde a eternidade. No entanto, estamos bem cientes de que existem atualmente dois grandes poderes totalmente diferentes e opostos, engajados em um conflito incessante em nossa terra e continuamente atraindo os homens para direções contrárias. E embora seja certo de que um desses antagonistas pode, em qualquer momento, demonstrar força suficiente para decidir a batalha, no entanto, ele até então não escolheu fazê-lo. E, consequentemente, para cada homem, dois mestres ainda são apresentados. E eles são tão opostos um ao outro que nenhum homem pode servir os dois. E deverá odiar a um e amar ao outro, ou então manter a um só e desprezar ao outro. A inclinação para qualquer um dos dois senhores deverá significar alienação total do outro. E foi exatamente esse o princípio fundamental que Paulo expressou quando disse aos Tessalonicenses, em 1 Tessalonicenses 1:9, deixando os ídolos, vos convertestes a Deus. Agora percebamos isto. Para cada um desses poderes contendedores, há uma fonte no mundo invisível e uma manifestação visível na Terra. O centro e a fonte da luz é Deus o Pai, que está nos céus. O centro e a fonte dos poderes das trevas
é o grande dragão, a antiga serpente que se chama o Diabo e Satanás e que engana o mundo inteiro. Podemos, portanto, nomear este último de Antideus. E mais, a manifestação visível de Deus é o Senhor Jesus Cristo, o resplendor da glória de seu Pai e a própria imagem da sua substância, o qual, depois de ter vivido em nossa terra de forma oculta por 30 anos, manifestou-se abertamente ao mundo por 3 anos e meio. O paralelismo. Nele, a justiça perfeita foi revelada, à vista de todos os homens. Ninguém poderia convencê-lo de pecado. Até mesmo o próprio príncipe das trevas, apesar de toda a sua habilidade e astúcia na tentação, ficou completamente desconcertado e constrangido, tendo por fim de admitir que ele não tinha nada em Cristo. E, no entanto, o mundo rejeitou este santo e não desejou nem a sua propiciação, nem os seus ensinamentos. O resultado de sua missão foi conhecido por ele desde seu início. E isso se nota em uma ocasião durante o início do grande conflito, quando, estando ele dolorosamente triste pela perversidade dos líderes judeus, pronunciou as palavras memoráveis. Ele disse: "Eu vim em nome de meu Pai, e não me recebeis. Se outro vier em seu nome, certamente o recebereis." Conforme João 5, verso 43. Assim, nosso Senhor insinuou que, uma vez que o mundo rejeitou a Cristo, os poderes da escuridão deveriam receber a permissão para enviar-lhe um plenipotenciário rival que vem em seu próprio nome. O anticristo, portanto, virá e, como se pode inferir a partir de outras partes das Escrituras, ele deverá ser o esplendor do antideus, a glória e a imagem da sua substância. Muito provavelmente seja esse o significado, ou um dos significados, para a semelhança vista na forma do dragão e da besta em Apocalipse. Semelhança vista em Apocalipse 12, verso 3 e capítulo 13, verso 1. E ainda, assim como o Pai deu todo o poder ao Filho e o convidou a sentar-se sobre o seu próprio trono, conforme Apocalipse 3, 21, assim também o dragão deve dar o seu poder à besta, dando-lhe também o seu trono e grande autoridade, conforme Apocalipse 13, verso 2. Em cada aspecto, o paralelismo pode ser visto de modo completo, até mesmo no próprio período em que dura a manifestação de ambos os antagonistas, pois assim como Cristo deu testemunho ao mundo e pacientemente suportou a contradição dos pecadores por 3 anos e meio, e até que sua hora chegasse, nenhum homem poderia pôr as mãos sobre ele, assim também o anticristo deverá falar grandes palavras contra o Altíssimo. Deverá desgastar os santos do Altíssimo e cogitar em mudar os tempos e as leis, e os santos deverão ser entregues em suas mãos até um tempo, dois tempos e metade de um tempo, conforme Daniel 7, versículo 25. E estaremos plenamente certos se interpretarmos essa expressão como significando 1 ano, 2 anos e metade de 1 ano, ou de maneira sinônima, 3 anos e meio. Isso porque em outras partes das Escrituras, somos informados de que o poder será dado à besta para que ela possa agir durante 42 meses. Podemos continuar esse paralelismo por muitas páginas ainda, e certamente perceberemos outros pontos similares através dele. Por enquanto, no entanto, adicionaremos apenas mais 2 registros, sendo o primeiro de uma terrível e solene advertência. Nosso Senhor Jesus Cristo descreve-se a si mesmo como a videira verdadeira, e os ramos que permanecem nele vivem por ele e através dele são capazes de produzir muitos frutos. Por isso podemos considerá-lo como a árvore da vida. Mas no 14º capítulo do Apocalipse, o anticristo é chamado de videira da terra.
em Apocalipse 14, verso 18 ao 20, e é revelado como a árvore da morte. Por isso, todos os seus cachos deverão ser reunidos pelo anjo designado e lançados no lagar do vinho da ira de Deus para ser pisado fora da cidade. Aquele que está unido ao Cristo de Deus se torna um só espírito com o Senhor, de acordo com 1 Coríntios 6, 17, e compartilha a vida de Cristo. Aquele que se unir ao anticristo se tornará um só espírito com ele e deverá compartilhar sua morte e seu castigo eterno. Conforme Apocalipse 14, verso 9 ao 10, que diz: se alguém adora a besta e a sua imagem, e recebe a sua marca na fronte ou sobre a mão, também, isto é, assim como o anticristo, esse beberá do vinho da ira de Deus, preparado sem mistura, do cálice da sua ira, e será atormentado com fogo e enxofre, na presença dos santos anjos e na presença do Cordeiro. O pastor ídolo. Mas as evidências desse paralelismo não se limitam ao Novo Testamento. Podem ser encontradas também no Antigo, como por exemplo no capítulo 11 de Zacarias. Essa passagem contém uma previsão da aparição do bom pastor sobre a terra, da sua rejeição e da sua traição por 30 peças de prata. Mas quais são as palavras que se seguem imediatamente? Está dito: e o Senhor me disse, toma ainda os petrechos de um pastor insensato, porque eis que suscitarei um pastor na terra, o qual não cuidará das que estão perecendo, não buscará a desgarrada, não curará a que foi ferida, nem apacentará a sã, mas comerá a carne das gordas, e lhes arrancará até as unhas. Conforme Zacarias 11, verso 15 ao 16. Aqui, portanto, o falso pastor, que vem em seu próprio nome e segundo seus próprios interesses, é enviado como julgamento justo devido à rejeição feita para com o bom pastor. E provavelmente nosso Senhor estava fazendo alusão às palavras de Zacarias quando disse aos judeus: eu vim em nome de meu Pai, e não me recebeis. Se outro vier em seu próprio nome, certamente o recebereis. Conforme João 5, verso 43. Há então estas e outras correspondências gerais entre o verdadeiro e o falso Cristo. Mas quão grandes é o contraste que podemos observar nos detalhes? Pois o Senhor desceu do céu. João 3, verso 13. Já o anticristo é considerado um espírito perdido, que será trazido do abismo. Apocalipse, capítulo 17, verso 8. O Senhor veio em nome de seu Pai, esvaziou-se de sua glória e não recebeu honra dos homens. Mas o anticristo virá em seu próprio nome e com todo o orgulho de Satanás, opondo-se e exaltando-se não só contra o Deus verdadeiro, mas contra tudo que se chama Deus ou é objeto de adoração, conforme 2 Tessalonicenses capítulo 2, versículo 4. Sua personalidade individual. Visto que este paralelo com seus contrastes significativos é endossado por nosso próprio Senhor nas palavras que acabamos de citar, no Evangelho de João capítulo 5, verso 43, quão conclusiva é então a prova oferecida diante de nós de que o anticristo será um indivíduo único, da mesma forma que Cristo também o foi, e que, de acordo com o duplo significado de seu título no grego literal do Novo Testamento, ele será tanto um falso Cristo quanto um amargo oponente e blasfemador do Pai e do Filho. Sua personalidade individual é ainda mais seguramente confirmada por intermédio das palavras do apóstolo João. Em 1 João capítulo 2, verso 18, que diz: filhinhos,
já é a última hora. E como vistes que vem o anticristo, também agora muitos anticristos têm surgido, pelo que conhecemos que é a última hora. Aqui, o anticristo é claramente distinto dos muitos outros que o antecedem para lhe preparar o caminho. Além disso, o uso do verbo vem é notável, pois a mesma palavra é usada para o Senhor Jesus Cristo quando as Escrituras fazem referência ao seu primeiro e segundo advento. O anticristo, portanto, também é o vindouro, ou aquele que vem. O seu advento, porém, é assim descrito apenas para o mundo, que há muito tempo espera um herói poderoso. Não a igreja, cuja esperança está fixada no retorno do Cristo do céu. E finalmente temos as expressões de Paulo, em 2 Tessalonicenses capítulo 2, verso 3 a 4 e 9 a 8, se referindo ao anticristo como o homem da iniquidade, o filho da perdição, aquele que se opõe contra tudo, o iníquo a quem o Senhor destruirá com o sopro de sua boca, aquele que vem segundo a eficácia da operação de Satanás. Tudo isso apontando para um indivíduo tão distinto e singular nas profecias quanto é o nosso Senhor ao ser apresentado também de maneira distinta e singular nas profecias concernentes aos seus dois adventos. Joaquim de Calábria. Assim, de acordo com essas considerações, descobrimos que todos os escritores da Igreja Primitiva consideravam o Anticristo como uma pessoa real, que apareceria na Terra em seu devido tempo. Nota 1. E tal continuou a ser a doutrina geralmente aceita, até que, próximo ao fim do século XII, o abade Joaquim de Fiore, da região da Calábria, parece ter se tornado a causa involuntária de uma mudança. Disse que este célebre expositor, em sua juventude, fez uma peregrinação a Jerusalém, onde foi profundamente impactado pela visão da Cidade Santa, que ainda estava sob os cuidados dos sucessores dos cruzados. Todavia, ainda assim, a ameaça era grande por todos os lados, devido ao fato de por toda parte, acharem-se reunidas hordas infindáveis de muçulmanos. Nota 1. Como um exemplo de um texto cristão não inspirado da Igreja Primitiva que aborda este assunto, traduzimos a seguinte passagem de O Ensinamento dos Apóstolos, que provavelmente remonta a 80 ou 90 depois de Cristo. Segue o texto dizendo: de fato, nos últimos dias, os falsos profetas e os corruptores se multiplicarão. As ovelhas se transformarão em lobos e o amor se transformará em ódio. Crescendo a injustiça e os homens se odiarão, se perseguirão e se trairão mutuamente. Então aparecerá o enganador do mundo, como se fosse o Filho de Deus, e fará sinais e prodígios. A terra será entregue em suas mãos e cometerá crimes como jamais foram cometidos desde o começo do mundo. Então toda criatura humana passará pela prova de fogo e muitos ficarão escandalizados e perecerão. Contudo, aqueles que permanecerem firmes na fé serão salvos por aquele que os outros amaldiçoam. Por conta disso, os pensamentos de Joaquim voltaram-se para as escrituras proféticas e ele resolveu dedicar sua vida ao estudo delas. A intensa seriedade com que ele realizou esse intento deu-lhe uma fama tão grande por suas interpretações sobre as profecias que tanto Filipe da França quanto Ricardo da Inglaterra o procuraram para ouvi-lo em Messina, estando ele a caminho da Terra Santa. E está registrado que Ricardo ficou profundamente impressionado com sua exposição do Apocalipse. Ele, erroneamente, ensinou que o anticristo apareceria na forma de um falso papa. Nota 2.
E assim, por um lado, preservou cuidadosamente a verdade acerca da individualidade do filho da perdição. Mas sua interpretação fez com que alguns de seus seguidores pensassem que talvez o Papa fosse o anticristo. E a partir de então, esse erro foi propagado, chegando a ser aceito até os dias de hoje pelos estudiosos, tanto quanto era aceito no tempo desse grande homem. Nota 2. A partir dos fatos históricos mencionados no texto, o leitor perceberá que o que é usualmente chamado de interpretação protestante com respeito à pessoa do anticristo originou-se de um erro no seio da Igreja Romana. Embasando-se nesse erro e deixando de lado o ensinamento apostólico, que até então havia sido pelo menos em parte preservado, tão cegos se tornaram os reformadores que a doutrina do retorno do Senhor era quase desconhecida das igrejas protestantes até a segunda metade do século XIX. Por considerarem o Papa como o anticristo, eles tinham uma grande esperança de destruí-lo por seus próprios esforços e não conseguiam ver a necessidade da descida de Cristo do céu para esse propósito. As quatro classes. Por isso estamos bem conscientes da tendência da mente humana de aplicar toda a profecia aos seus próprios tempos. E sabemos quão forte é essa tendência quando a superfície vítrea da sociedade se tornou um mar revolto e os eventos atuais estão agitando os corações dos homens até suas profundezas. Da mesma forma que ocorre agora em nosso tempo, quando o 12º século estava terminando e Amaurico de Bena, professor de lógica e teologia em Paris, começou a declarar que o Papa era o anticristo, já havia pelo menos quatro influentes escolas de interpretação que estavam prontas para se unirem àquele grito. Primeiro, havia muitos católicos honestos que estavam revoltados com a imoralidade da corte romana e perplexos com a arrogância dos papas que acabara de atingir o seu clímax. Além disso, podemos citar em segundo lugar os imperialistas, ou gibelinos, que estavam irritados com sua longa luta contra o papado e os guelfos. Em terceiro lugar, havia os numerosos cismáticos heréticos, especialmente os cátaros, ou homens bons, chamados de albigenses em Languedoc, na França, cujo credo parecia ter muito em comum com o maniqueísmo. E finalmente podemos acrescentar os mais puros valdenses, que insistiam na necessidade do estudo das escrituras. O caso deles, em especial, apresenta um fato muito instrutivo, pois nos primeiros tempos eles consideravam o anticristo como um indivíduo. E em um de seus livros mais antigos, chamado A Nobre Lição, ele é assim representado. Mas, depois, quando desgastados pela perseguição, eles se dispuseram a acreditar no pior a respeito do Papa e começaram a unir-se ao coro daqueles que o atacavam como sendo o homem do pecado. Então, no século XIV, eles produziram um tratado destinado a provar que o sistema do papado é o anticristo. Como era de se esperar, devido às circunstâncias nas quais estavam e aos acontecimentos nos quais estavam envolvidos, John Huss, John Wycliffe e Lollard receberam como expectativa a ideia. E assim, ela foi passada para os líderes da Reforma e, mesmo em nossos dias, não é totalmente destituída de apoiadores. Ele não virá da linhagem dos papas. Através desse ocorrido, percebemos que nunca houve um exemplo mais forte da maneira pela qual as mentes dos homens são moldadas pelos eventos e sinais de sua própria vida e pela pressão de sua própria experiência. Pois a fim de adaptar as profecias do anticristo ao sistema papal, era necessário distorcê-las até que houvesse algo escasso de seu significado original. O vindouro homem do pecado tinha que ser transformado
em uma longa sucessão de homens, ou um sistema. O tempo de sua permanência, que Deus tinha declarado com precisão e clareza, como sendo de 42 meses, ou 3 anos e meio, sendo muito curto para a linha de papas, teve que ser prolongado pelo engenhoso e injustificável processo de primeiro calcular esses meses em dias e depois transformar esses dias em anos. O fato de, no 13º capítulo do Apocalipse, a primeira besta, que é o poder secular, ser supremo, enquanto o segundo, que é o eclesiástico, ser subordinado, teve que ser ignorado, já que tal arranjo é oposto a todas as tradições do sistema romano. Além disso, a interpretação de que a segunda besta é um profeta, e não um sacerdote, tinha que ser mantida em segundo plano, pois a Igreja Romana exalta o sacerdote e tem pouco apreço pelo profeta. E então, por fim, as palavras terríveis, pronunciando a sentença de morte eterna sobre qualquer um que adorar a besta e a sua imagem e receber a sua marca na testa ou na mão, conforme Apocalipse 19, verso 9 a 11, parecia, e não é de se admirar, demasiadamente terrível para ser aplicado a todos os católicos romanos e, portanto, teve que ser explicada ou suprimida. No entanto, mais uma vez, a declaração na profecia de que os homens adoraram o dragão, isto é, Satanás, porque ele havia dado autoridade à besta, não poderia encontrar um cumprimento adequado na história, se tal cumprimento tivesse de que se dar através da linhagem dos papas. Nem, na verdade, poderiam se cumprir as previsões de João, as quais revelam que o anticristo deve negar o Pai e o Filho, conforme 1 João capítulo 2, verso 22, e contradizer a vinda de Jesus Cristo em carne, conforme 1 João capítulo 4, verso 3 e 2 João, verso 7. Segundo João, tal negação não seria algo feito às ocultas. Antes, tratava-se de uma negação explícita e formal. E os papas sempre professaram acreditar no Pai e no Filho, e sempre admitiram a encarnação de Nosso Senhor como um de seus dogmas de fé. No entanto, é inútil multiplicar mais provas do que já demos até aqui. Já foi dito bastante, e mais do que o suficiente, para mostrar a completa desesperança de qualquer tentativa de reconciliar as profecias que dizem respeito ao anticristo com a história do papado. Nota 3. Podemos, no entanto, observar que os expositores mais recentes dessa escola reformada parecem demonstrar a mesma distorção da escritura. Por exemplo, de acordo com essa interpretação, as duas pernas da imagem que Nabucodonosor viu deveriam representar as apostasias ocidentais e orientais, ou seja, o romanismo católico no Ocidente e o maometismo islâmico no Oriente. Porém, neste caso, o comprimento das pernas, desde as coxas até a junção com os pés, deverá abranger pelo menos os períodos do 5º e do 6º século até o 19º século. Mas, de acordo com essa visão, não há interpretação para os pés, pois eles interpretam os 10 reis, representado pelos dedos dos pés, como sendo as dinastias góticas do século 5º e 6º, que é o mesmo período em que começa as duas apostasias que eles próprios dizem representar as coxas e pernas. Daí, a imagem, cujo brilho era excelente em sua forma terrível, é reduzida a uma estátua sem pés com 10 dedos saindo da coxa, que é o período em que se formaliza o romanismo e o maometismo. De uma das pernas, e no caso aqui, a perna esquerda do romanismo católico. Além disso, se o anticristo é da linhagem dos papas, seu reinado teria que durar por todo o período de uma das pernas. E nessa mesma perna, os 10 reis governam
com ele até o fim, pois eles surgiram no período correspondente a uma das coxas. Portanto, os dedos dos pés devem ter o mesmo comprimento da perna, da qual eles nascem da forma mais estranha possível. É proveitoso notar que a versão autorizada está errada em atribuir as coxas ao terceiro poder mundial. A expressão traduzida por coxas está no modo singular no caldeu e significa a região da coxa, se referindo especificamente à parte inferior do tronco na qual as coxas estão presas. Já as coxas da estátua pertencem, é claro, às pernas, o poder que agora o detém. Mas se o temido inimigo ainda não se manifestou, por qual motivo sua manifestação é tão demorada? A questão é respondida na segunda epístola aos Tessalonicenses, na qual nos é dito que existe um poder de barreira que o retém, e de modo que ele não pode ser revelado até o seu tempo designado, conforme 2 Tessalonicenses capítulo 2, versos 6 a 8. Com base nesse fato, parece que Satanás está sempre desejando sua manifestação, a fim de que por meio dele, ele possa reduzir o mundo inteiro à submissão, e que se dependesse de Satanás, o evento teria acontecido há muito tempo. Só não se deu ainda a manifestação maligna devido ao poder da mão restritiva de Deus. Portanto, quando consideramos a história de um homem como Napoleão, cujos esquemas e o poder poderiam ter realizado no mundo algo aterrorizante, a ponto de parecer que nele estava para se cumprir tudo o que estava previsto, nota 4, estamos provavelmente a considerá-lo não como um mero tipo do anticristo, mas como alguém em quem, na verdade, Satanás estava pretendendo desenvolver aquele ser terrível, se o poder contrário de Deus não tivesse impedido, pelo fato de o Altíssimo ter ciência de que o enredo ainda não estava plenamente maduro para tal etapa, proibindo assim o inimigo de realizar seu intento. Nota 4. Para mais informações sobre Napoleão e sua semelhança com o anticristo profetizado, veja As Grandes Profecias, tomo 1, capítulo 12, uma obra do mesmo autor. Os 10 Reis Democratas. Temos, no entanto, certos dados pelos quais podemos determinar, pelo menos relativamente, quando o poder de intercepção será retirado do caminho, pois a revelação do anticristo é o último elo de uma cadeia de eventos, da qual agora resta apenas um outro a ser cumprido, a saber, a aparição dos 10 reis que inicialmente apoiarão a igreja prostituta. Além disso, há nas escrituras muitas previsões indicando qual será a condição do mundo naquele tempo, que consideraremos brevemente a fim de que possamos julgar se o estado atual das coisas aponta para a aproximação da crise ou parece relegá-lo para o futuro distante. Vejamos primeiro as questões ligadas à política. A partir do 7º capítulo de Daniel e do capítulo 17 de Apocalipse, entendemos que o antigo Império Romano, com um aumento considerável de território, e aqui vai a nota 5, será então dividida entre 10 reis, os quais serão dominados pela misteriosa Babilônia, a igreja prostituta, que agora está tão espantosamente estendendo seu poder e gradualmente subjugando até mesmo a Inglaterra, a Alemanha e a América ao seu domínio. Nota 5. Para mais detalhes sobre os 10 reis e a restauração do Império Romano, ver As Grandes Profecias, tomo 1, página 71 a 73. Voltando ao segundo capítulo de Daniel, encontramos esses mesmos 10 reis representados pelos dedos dos pés da estátua, os quais são em parte de ferro e em parte de barro, e por isso não há coerência entre eles. Desde os primórdios da igreja, esse barro foi interpretado como sendo a democracia. Já os metais indicavam diferentes formas de governo.
firme e estável, embora muitas vezes opressivo. Há, no entanto, nos pés e dedos da estátua, ferro misturado com barro, de modo que parece que nos está sendo revelada uma monarquia democrática e não uma democracia pura. Atualmente, em todos os reinos do antigo Império Romano, exceto na Turquia e suas dependências, que em breve provavelmente sofrerão uma mudança, o governo democrático declarado oculto prevalece em nossa época. E que a incerteza geral, aquela sensação de insegurança que sempre segue os passos do governo popular, já está começando a fazer-se sentir em todos os corações, em todas as partes da sociedade, fazendo com que atualmente produza-se uma reação parcial, semelhante talvez àquela que resultou na Grande Revolução Francesa. Disso não há dúvida. Do mar da anarquia emergirá o Império de Roma, revivido na forma de 10 reinos confederados, conforme Apocalipse 13, 1, capítulo 17, verso 12 e 18 e 17, verso 6. A sombra projetada de um arranjo que pode ser visto na ocasional ação conjunta da Europa e nos congressos que agora são realizados para resolver disputas e dificuldades. Então, como podemos provavelmente inferir do 17º capítulo de Apocalipse, haverá uma tentativa ineficaz para restaurar a ordem com a ajuda da Igreja Romana, que de novo tirará vantagem de sua posição para embriagar-se mais uma vez com o sangue dos santos. Sua arrogância, sua incapacidade para o bem e a devassidão e crueldade de seu governo esgotarão a paciência dos 10 reis que serão incitados a destruí-la. E assim, o rei escolhido por Satanás será oferecido à cristandade, que se tornará cansada de Deus e o rejeitará. Então ele, o anticristo, será recebido com aclamações como se fosse o salvador do mundo. Dessa forma, no que diz respeito aos assuntos políticos, o mundo está em um avançado estado de preparação para o anticristo. E considerando a rapidez com que os eventos agora se sucedem, apenas mais um pouco de tempo é necessário para o que ainda precisa ser cumprido. A apostasia final. Agora vamos por um momento observar as condições religiosas em que o Filho da Perdição deve ser revelado. Nesse ponto, as duas grandes passagens a serem consultadas, embora possamos encontrar muitas outras também, estão contidas na primeira epístola a Timóteo e na segunda epístola aos Tessalonicenses. Da primeira delas, aprendemos a natureza da apostasia final da cristandade. E a partir da última, vemos que será a partir dessa apostasia que, nota 6, o anticristo surgirá, conforme 1 Tessalonicenses 3, 16 ao 4, 6, e 2 aos Tessalonicenses capítulo 2, verso 3. O que então significa apostasia? Em grego, esse termo é usado para qualquer deserção política ou religiosa. Mas devemos notar que na passagem da Epístola a Timóteo, Paulo não fala da deserção da igreja visível, mas de deserção para com a fé. E de que fé ele está falando? O último verso do terceiro capítulo nos informa a resposta. Ele está falando da fé no grande mistério da piedade, ou seja, os fatos relacionados à encarnação do Senhor Jesus. Essa apostasia teria origem na atenção dada pelos homens aos espíritos errantes e aos ensinamentos dos demônios. Além de sua primeira e pior característica, essa ausência de fé no Filho de Deus deverá também ser discernida na prática da proibição do casamento, na proibição do uso de carnes como alimento e pelo fingimento na forma de piedade, enquanto seu poder seria totalmente negado. Quão eficaz será o resultado dos ensinamentos daqueles demônios que, com consciências cauterizadas, falam de modo hipócrita, fingindo serem anjos de luz, embora não passem de espíritos das trevas.
Nota 6. No grego, há um artigo definido antes da palavra anticristo. Isso define o filho da perdição como pessoa individual e específica. A apostasia na igreja inglesa. Por isso, a apostasia não fará com que venha diminuir o número de adeptos da igreja visível. Na verdade, fará o contrário disso. Agregará de maneira imperceptível a grande multidão de seus membros, fazendo dessa igreja uma comunidade de Laodiceia, suficientemente confiante em si mesma, mas rejeitada pelo Senhor e entregue para ser uma sinagoga de Satanás. E essa mudança terrível não está ocorrendo diante de nossos olhos? Não vemos toda a forma de erro se espalhando como fermento por várias seitas ortodoxas em seus credos? Já não estão os fundamentos da fé sendo destruídos por toda parte através de diversos meios? Se olharmos para a igreja estabelecida em nosso próprio país, a encontraremos retomando os símbolos e as declarações da prostituta romana. A história de Constantino e seus sucessores está sendo repetida, e o paganismo inimigo, incapaz de subjugar pela força, está novamente trabalhando com astúcia. Há pouco tempo eu mesmo estive em uma igreja paroquial inglesa, olhando com espanto para uma imagem volupiosa que supostamente era uma representação da Virgem Maria, a qual tinha debaixo de si uma mesa ou provavelmente um altar pleno de velas. Mas se membros da igreja inglesa estão negando de tal forma a pureza da fé, a mediação única de Cristo e a verdade com respeito ao sacrifício do Cordeiro de Deus, que foi oferecido de uma vez por todas, mais de 18 séculos atrás, podemos depositar maior confiança nas seitas dissidentes? Infelizmente não. Fermentados por outro tipo de mundanidade, muitas delas parecem estar vendendo seu poder espiritual para o poder político. Os líderes das seitas e comunidades cristãs independentes tomaram avidamente o guisado vermelho na sopa e a primogenitura desapareceu de diante deles. Daí, esse cristianismo demasiadamente terreno, que raramente vagueia além do racionalismo. Daí, a plenitude carnal e a autocomplacência, juntamente com a superficialidade nos assuntos espirituais, a incapacidade de ver o significado de Deus nas Escrituras, a total cegueira em relação às coisas que devem acontecer em breve e uma forte antipatia ao clamor do Espírito e da noiva pelo retorno do Senhor Jesus. Em suma, enquanto a apostasia da igreja estabelecida está ajudando a trazer o curto triunfo da prostituta, a Babilônia misteriosa, as igrejas dissidentes estão preparando as mentes dos homens para a entronização daquele que é muito mais terrível que a prostituta, a saber, o oitavo rei. Apostasia entre os liberais. Algum tempo atrás, um distinto ministro não pertencente à igreja anglicana, que tinha recebido a mais alta honra que sua comunidade podia conceder a ele, estava pregando sobre a oferta de holocausto. A grande lição que ele viu no texto sagrado de Levítico foi que Deus não exige muito de nós. O boi era pedido unicamente do homem rico, enquanto que do pobre era pedido apenas uma rolinha, a qual é muito fácil para alguém pobre conseguir trazer. Nenhuma palavra de referência ao grande antitipo saiu de seus lábios até as sentenças finais do sermão. E quando ele fez referência à figura de Cristo, vista na oferta, ele o fez com a seguinte observação negativa. Ele disse: há alguns que veriam Cristo nesse sacrifício, mas eles são uma classe de pessoas que estão acostumadas a exagerar na interpretação da Bíblia. Na conversa subsequente, a menção de uma profecia bem conhecida
extraiu do mesmo homem a opinião. Sem dúvida, Ezequiel estava meramente falando de algum evento que aconteceu em seu próprio tempo. E quando foi feita uma alusão à idolatria, que se espalha rapidamente para com a mãe humana do Senhor, isso não provocou nenhuma censura de sua parte. Ao invés disso, sua resposta foi: afinal, há até algo muito bonito na ideia. Ao voltarmos nossa atenção para outra importante congregação dissidente da Igreja Anglicana, descobrimos que ela tem a reputação de incluir muitos unitaristas virtuosos entre seus professores. E, não muito tempo atrás, um de seus principais ministros metropolitanos declarou que, em muitas das capelas pertencentes a essa congregação, as convicções antigas de cada capela não são mais declaradas, porque contêm doutrinas com as quais os novos ministros não poderiam ser induzidos a concordar. A descrença na verdade plena e gloriosa da propiciação de nossos pecados pelo sangue de Jesus Cristo está se tornando uma característica muito marcante da cristandade. E isso não é outra coisa senão o espírito do anticristo, que vai crescer cada vez mais forte, até que finalmente ele possa abertamente negar o Pai e o Filho e adorar apenas Satanás, enquanto leva a humanidade a adorar o dragão e a besta. Que aviso poderia ser mais solene do que o que é dado pelo amado apóstolo, quando depois de falar dos muitos anticristos que precedem o grande anticristo final, ele diz: eles saíram do nosso meio. Entretanto, não eram dos nossos, porque se tivessem sido dos nossos, teriam permanecido conosco. Todavia, eles se foram para que ficasse manifesto que nenhum deles é dos nossos. Quão terrível é o pensamento de que aqueles que assim apostataram são cristãos apenas de nome. Acaso sabemos se não somos parte deles? Sabemos acaso pela experiência da doce comunhão que estamos unidos ao Senhor e nos tornamos um só espírito com Ele? Pois não há outra maneira pela qual possamos ser preservados da hora da provação que há de vir sobre o mundo inteiro para experimentar os que habitam sobre a terra, conforme Apocalipse 3, versículo 10. Demonismo e imoralidade. Dos ensinamentos de demônios, que agora é tão prevalecente em nosso próprio país e no mundo inteiro, já escrevemos. Só é necessário acrescentar que os conferencistas, médios e outros propagandistas, auxiliados por periódicos, folhetos e volumes continuamente publicados pela imprensa, ainda estão difundindo sentimentos que, embora subvertendo toda a verdade do cristianismo, estão, no entanto, interpenetrando nossa literatura e levedando a opinião pública com ceticismo. Acerca da condição moral em que se encontrará o mundo nos tempos do anticristo, não há necessidade de ampliar qualquer explicação. Será determinado pela condição religiosa dos homens, pois o primeiro capítulo da Epístola aos Romanos nos revela o abismo de transgressão repulsiva em que caem aqueles que ficam em uma condição religiosa deplorável, ao considerarem as questões sagradas da religião como sem importância para a sociedade. Ali nos é mostrado o que se dá com aqueles que não amam honrar a Deus em seus corações e se recusam a glorificá-lo como Deus. E se dermos uma olhada em nossos jornais, apenas um pouco de conhecimento do que está acontecendo na sociedade em seus bastidores, um mero conhecimento superficial das fraudes do comércio, transmitir-nos-á uma grave impressão de que, no que diz respeito à moral, o mundo está amadurecendo rapidamente para julgamento. As circunstâncias de sua vinda. Sendo então esta a condição prevista a respeito do mundo e sua correspondência com as coisas do presente, a nossa próxima pergunta é: quais serão os acontecimentos necessários para a aparição do anticristo?
E neste ponto, a primeira coisa a ser notada é que ele não será como os outros homens, pois, embora ele seja alguém de carne e ossos, seu corpo será habitado por um espírito vindo do poço do abismo, convocado por Satanás para esse propósito específico. Assim, o tempo de sua ascensão será depois que o Senhor Jesus descer dos altos céus e tomar posse do ar. Então, Satanás, em desespero por conta de haver perdido seus domínios nas regiões aéreas, colocar-se-á sobre a praia do mar e evocará o espírito do anticristo desde o poço do abismo para disputar a soberania da terra com o Cristo que terá recentemente descido do alto, conforme visto em Apocalipse 12, verso 18, capítulo 13, verso 1 e capítulo 17, verso 8. No 17º capítulo de Apocalipse, o anjo informa João que a besta, considerada como o oitavo rei, era e não é, e está para subir do abismo e irá para a destruição. Versículo 8 e 11 de Apocalipse 17. Isto é, para o lago que queima com fogo e enxofre, para lá é que ela vai, do qual não haverá saída, como houve para com o abismo. Esse oitavo rei será uma das sete cabeças ressuscitadas da besta. E uma vez que a sua primeira vida terrena tinha terminado antes de João ter visto a visão, pois o anjo diz que naquela época ele era e não é, segue-se que ele deve ter sido um dos cinco reis que já tinham caído, conforme descrito no verso 10 de Apocalipse 17. E possivelmente, como toda a igreja primitiva acreditava, é bem possível que ele fosse o primeiro grande perseguidor, a saber, Nero. Sua entrada no mundo é talvez descrita no 9º capítulo do Apocalipse, no qual Satanás, a estrela que havia caído do céu, recebe a chave do abismo e imediatamente abre a terrível prisão para soltar sobre a terra miserável um abafamento de fumaça sulfurosa, repleta de gafanhotos infernais, sob o comando de seu rei. Sem dúvida, o nome do tal rei é extremamente importante. Isso se mostra pelo fato de que ele aparece tanto em hebraico quanto em grego, Abaddon e Apolion, isto é, o Destruidor, um título bem promissor para aquele que se opõe ao Senhor Jesus, que é o Salvador. Sua poderosa ressurreição. Se esta interpretação estiver correta, a necessidade cronológica nos levará a inferir que o anticristo não nascerá como um homem comum, mas entrará em cena subitamente em um corpo adulto. Pode ser que o rei representado pelo chifre pequeno será um homem do tipo normal, que irá de uma forma ou de outra encontrar-se com uma morte violenta, e que o espírito do anticristo ascendendo do abismo terá permissão para entrar nele e ressuscitar seu corpo. Tal fato, possivelmente, será transmitido à humanidade como uma evidência de que o oitavo rei é alguém ressuscitado dentre os mortos, um fato sobre o qual, como nos é mostrado repetidamente, sua fama e sua divindade se basearão. Por isso, o monarca, que tinha exibido anteriormente um talento comum, será de repente mudado em um rei de semblante assombroso e será entendido em adivinhações e no oculto, conforme Daniel 8, verso 23. Tal interpretação pode parecer estranha para alguns de nossos leitores, mas aqueles que estão familiarizados com o folclore oriental e a literatura espiritualista saberão que a ideia não é de forma alguma nova. Assim, então, o outro terá vindo em seu próprio nome, conforme João 5,43, e no poder de uma ressurreição, um poder ao qual toda a raça humana deve ser submetida, pois todos os que não estiverem inscritos no livro da vida do Cordeiro deverão necessariamente adorar a besta, conforme Apocalipse 13,8. E dessa maneira, outro terrível paralelo com o verdadeiro Cristo será desenvolvido, pois de si mesmo Cristo disse: se o grão de trigo caindo na terra não morrer, fica ele só, mas se morrer, produz muito fruto. João 12, verso 24.
Na grande provação da qual estamos falando, o anticristo também terá morrido e ressuscitado dos mortos, e, consequentemente, começará a produzir muito fruto para a morte eterna. Portanto, assim que ele pisar sobre a terra pela segunda vez, ele curvará todas as coisas à sua vontade, seja por persuasão ou por força. A fama de sua ascensão do abismo, seu poderoso e versátil intelecto, suas aquisições limitadas, sua sabedoria sobre-humana, sua poderosa capacidade administrativa e executiva, sua vontade absolutamente inflexível, seu sucesso nunca variável e o fascínio irresistível de suas atrações pessoais ganharão aplausos e apoiadores entusiastas por onde quer que ele se volte. A adoração oferecida a ele. Haverá alguma dificuldade com 3 dos 10 reis. Eles serão prontamente atacados e destruídos, conforme Daniel 7, verso 8 e 20. Mas parece que o anticristo vai colocar outros no lugar daqueles para ocuparem os tronos deixados, pois serão 10 os reis que permanecerão com ele até o fim, conforme Apocalipse 17, verso 12 a 14. O mundo vai gritar: quem é semelhante à besta? Quem pode pelejar contra ela? Visto ali em Apocalipse 13, verso 4. Em seguida virá a convicção de que só ele é dotado de poder para guiar a raça humana e conduzi-la para fora de suas perplexidades. Então seguir-se-á o desejo de torná-lo rei dos reis e imperador do mundo, um desejo ao qual a igreja prostituta, ocupando quase todos os postos de governo e influência por meio de seus eclesiásticos e partidários, será a grande barreira. Mas ela provavelmente causará repugnância nos homens devido à crueldade de suas perseguições e seu total fracasso em remediar os males do mundo. Um grito subirá contra ela, em cada um dos 10 reinos, desde palácio até o berço do camponês. As ruas das cidades e aldeias estarão cheias de multidões excitadas. Seus altares serão derrubados, suas imagens, cruzes e gravuras quebradas ou rasgadas em pedaços. Todos os seus grandes templos saqueados e contaminados. Seus sacerdotes, seus monges, freiras e os devotos serão abatidos e queimados vivos no fogo. Por toda a cristandade ressoará o barulho da destruição e morte e os gritos das vítimas aterrorizadas, pois os 10 reis, conforme está escrito em Apocalipse 17, verso 16, eles odiarão a prostituta e a farão desolada e nua e comerão suas carnes e a queimarão no fogo. Isso tudo, de acordo com a revelação profética, será a grande revolução atroz que colocará a besta em seu trono e será um prólogo apropriado para a grande desolação que se seguirá. Todo o poder será entregue a ele e seu reconhecimento como um Deus ocorrerá em meio às alegrias do mundo. Em relação à explicação para a adoração que será oferecida a ele, nós encontramos pouca dificuldade. As correntes do pensamento humano estão se estabelecendo nessa direção. E na proporção em que os homens abrem mão da reverência para com o Criador, eles vão se tornando mais e mais condicionados a caírem ante aqueles de sua própria raça que possuem capacidade e determinação inflexível na vontade. A esses, de fato, eles já atribuem mais honra do que a qualquer outra coisa. Até mesmo em nossos dias, o humanismo tem usurpado o trono da deidade, e em todas as direções há sons no ar que nos avisam do que está por vir. O Deus Supremo está começando a ser considerado um tirano que, por infligir males nesta vida e punição eterna na próxima, deve ser deposto. As nações estão se agitando, os povos estão imaginando coisas vãs e o grito já está subindo ao céu. Rompamos as suas ataduras e sacudamos de nós as suas algemas. A adoração do homem. A razão ostensiva de tal clamor é naturalmente a mesma que o poeta Percy Bysshe Shelley instou contra o Deus de Israel. As misérias que resultaram do pecado são impostas de maneira blasfema ao Todo-Poderoso, que tanto amou o mundo a ponto de dar seu próprio filho por ele. E não é permitido proibir e disciplinar os rebeldes que devem sua existência ao sopro de sua boca.
Quando vemos homens como John Stuart Mill e seu discípulo John Murray, o falecido secretário da Irlanda, orientando assim os seus companheiros para uma insubordinação desafiadora, não nos é difícil imaginar o porquê ter sido relatado que Bradlaugh disse: "Este mundo poderia ter sido feliz se a sombra de Deus não tivesse caído sobre ele." Nota 7. Percy Bysshe Shelley foi um dos mais importantes poetas românticos ingleses. Escreveu obras famosas como Ozymandias, Ode to the West Wind, The Mask of Anarchy, Prometheus Unbound, entre outras. Ele era dotado de um pensamento liberal ateísta. Sua primeira esposa foi Mary Shelley, autora do romance de terror gótico Frankenstein. Entre aqueles que de algum modo foram influenciados por suas obras estão Mahatma Gandhi, Alfred Nobel, Karl Marx, George Bernard Shaw, C.S. Lewis em seu período de ateísmo, Bertrand Russell, William Butler Yeats e Dietrich Kretschmer Martin. Nota 8. John Stuart Mill foi um filósofo e economista britânico. Ele exerceu forte influência sobre muitos pensadores britânicos de seu tempo. Defendia fortemente o utilitarismo. Por conta disso, em seu livro Ensaio sobre a Liberdade, ele propaga com veemência a busca pela felicidade a qualquer custo e por qualquer meio que o indivíduo achar que pode obtê-la, embora ele salvaguardasse tal pensamento através da regra de que o indivíduo não devesse prejudicar aos seus semelhantes e nem aos meios de que a vida se servisse para se manter. Nota 9. Charles Bradlaugh foi um ativista político britânico e um dos maiores defensores do ateísmo do século XIX. Podemos citar como exemplo da referida insubordinação desafiadora, mencionada acima, a seguinte declaração do Sr. John Murray em sua obra homenageando a John Stuart Mill, intitulada Mr. Mill on Religion. Ele diz: "O Sr. Mill não prestou nenhum serviço maior à moral do que aquele visto em sua denúncia para com a prática de se oferecer veneração e lisonja a um ser que na própria liturgia de seu culto reconhecemos como tendo a mais iníqua das personalidades imagináveis, pois é plenamente concebível que o mundo pode ter sido criado por um ser que não é bom, nem misericordioso, nem não benevolente. Antes, ao invés disso, esse ser criador pode muito bem ser alguém que tem tanto direito à nossa veneração ou adoração quanto Francisco Sense." Nota 10. "Tinha direito à piedade filial de seus filhos infelizes." Sim, assim o é. E por que não o seria? Nota número 10. Conde Francisco Sense foi um nobre romano. Ele foi um pai tirano e cruel para seus filhos e um péssimo exemplo de maldade para toda sua família. Dos 21 filhos que teve no primeiro casamento, apenas 7 chegaram à vida adulta. Em 1584, sua primeira esposa morreu no parto de suas duas últimas filhas, Antonina e Beatriz. Ele era um homem extremamente agressivo para com as pessoas e principalmente para com seus filhos e as duas esposas que chegou a ter. Afundado em vícios como a vida promíscua, sendo dado a práticas de perversão sexual como a sodomia, depois de haver atormentado sua família de forma tão cruel por tantos anos, ele foi morto por Olímpio e Márcio de Fioran, com a cumplicidade de Beatriz e de sua própria família, aos 40 anos de idade, enquanto dormia, depois de ter se dopado com uma mistura colocada em sua bebida.
Se já houve alguma coisa mais blasfema do que isso, mais banal e imunda do que um insulto que nos é mostrado nessa ilustração, não nos lembramos de ter lido. Podemos apenas esperar que a condição da mente do escritor possa ser achada em condição tal que ele possa ser incluído entre aqueles a favor de quem a intercessão graciosamente piedosa acende, dizendo: Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Mas se alguém, estimado por muitos de seus companheiros, conseguir usar tal linguagem sem se arrepender de suas considerações, parece-nos que temos chegado ao tempo em que a paciência de Deus logo se esgotará e chegará a hora de cumprir as palavras que dizem no Salmo 2, verso 5: Na sua ira, a seu tempo lhes há de falar, e no seu furor os confundirá. Mas enquanto a adoração ao Criador é desprezada, a adoração à criatura tornou-se a única religião de muitos. A adoração aos santos e heróis tem se tornado muito abundante e tem se tornado comum que se julgue todas as coisas tendo por referência a razão e a experiência humana. Por isso tornou-se fácil sabermos quem será o novo Deus. O falecido professor Clifford chegou a dizer: Aqueles que conseguem ler os sinais dos tempos conseguirão ver neles que o reino do homem está já à mão. Adoração a Satanás. E entre os maiores poetas vivos da Inglaterra, há um que chegou ao último extremo da blasfêmia nos seguintes versos: Tu foste castigado, ó Deus castigador. Tua maldição voltou-se contra ti, ó Senhor. E a amável canção ressoa pela terra, percorrendo as asas do vento e dizendo: Glória ao homem nas alturas, pois o homem de todas as coisas é o mestre. Tais sentimentos expressos por homens que são honrados pela sua própria geração são suficientes para mostrar que o mundo encontraria pouca dificuldade em elevar um reconhecido líder e representante da raça humana ao trono de Deus. Mas o quarto verso do 13º capítulo de Apocalipse nos confronta com uma previsão ainda mais surpreendente. Ali nos é declarado que, de alguma forma, Satanás seria reconhecido pela humanidade como aquele que levantou o anticristo para ser o salvador da raça humana, e que, como consequência de tal reconhecimento, serão oferecidas ação de graças e adoração ao arcanjo caído, o próprio antideus. Acaso isso parece uma impossibilidade? Não faz nem 40 anos desde que as tribos bárbaras que prestam culto aos demônios e mantêm relações sexuais com eles e que estavam confinadas às regiões mais remotas da Terra foram descobertas. Agora pode-se encontrar devotos deste paganismo em todas as cidades da Inglaterra, e na América eles abundam ainda mais. O espiritualismo tem sido chamado de a religião nacional da França. Uma mera observação na quantidade de suas publicações é suficiente para indicar sua ampla influência também na Alemanha. A Rússia está notoriamente viciada nisso. A Península Espanhola e a Itália estão cheias de seus devotos. De fato, no presente, a adoração explícita a Satanás parece estar quase totalmente restrita às tribos bárbaras, mas é provável que ela seja disseminada com muito mais rapidez do que o Espiritismo, quando seus apóstolos e missionários começarem de maneira apropriada o seu trabalho. Pois se os homens estão ficando tão enamorados dos demônios subordinados, será que não ficarão muito mais fascinados e atraídos pelo príncipe dos demônios? O Deus dessa era. É bem digno de nota que uma das comunidades mais conhecidas dos dias de hoje como adoradores do diabo são os chamados Yazidis, que adoram sua divindade sob o nome de Sheitan, ou Satanás, e o consideram como o Senhor do Sol e o doador de todas as bênçãos terrenas. Nota número 11. Estes seriam títulos muito bem-vindos no Ocidente, e certamente não é sem razão que a energia de positivistas, humanistas e socialistas esteja sendo toda concentrada em um clamor por reformas, por felicidade e boas coisas nessa vida presente. E unido a isso esteja o desprezo amargo para com o cristianismo, que contém promessas apenas para a vida por vir,
Nota número 12. Será que não podemos então rastrear nesses fatos a influência direta do Deus dessa era? Nota número 11, com respeito aos Yazidis. Deste povo notável e sua adoração a Satanás, Sir Henry Lear nos dá alguns detalhes interessantes. Falando da reverência dada por eles ao objeto de sua adoração, ele diz que, entre eles, o nome do espírito maligno nunca é mencionado, e qualquer alusão feita ao nome pela boca de outros, estrangeiros entre eles, causa neles incômodo e irritação. Disse que eles mataram pessoas que ultrajaram seus sentimentos por fazerem uso do nome. Até o presente, eles temem de tal maneira ofender o princípio do mal, que chegam ao ponto de cuidadosamente evitar toda expressão que possa se assemelhar ao som em som ao nome de Satanás, ou a palavra árabe para amaldiçoado. Portanto, ao falarem acerca de um rio, eles não dirão a palavra Shat, porque está muito próxima da primeira sílaba do nome Sheitan, nome que eles dão ao diabo. Eles usam a palavra Nar como substituta. E por essa mesma razão, eles nunca proferem a palavra Keitan, que significa pedaço de fio. Informação extraída da grande obra arqueológica Nínive e Suas Ruínas, de Sir Henry Lear, volume 1, página 297. Um curioso incidente relatado por Sir Henry é uma boa ilustração desse sentimento entre eles. Em uma ocasião, enquanto ele estava sentado na companhia de Hossein Bey para testemunhar as danças relacionadas a um festival, ele notou vários garotos haviam escalado entre os ramos das árvores que o cobriam, a fim de obterem uma visão melhor do que estava acontecendo durante o festival. Porém, a posição de um dos meninos o assustou um pouco. Ele se esforçou e subiu até o fim de um galho fraco, segundo ele diz, que estava especificamente acima de mim, e o galho ameaçava de, a qualquer momento, romper-se com seu peso. Quando olhei para cima, vi o perigo iminente e fiz um esforço com um apelo ao chefe para evitar o acidente. Se esse jovem Sheit cair, exclamei, começando a usar um epiteto geralmente dado no Oriente a jovens tão aventureiros. Então me contive imediatamente, mas já era tarde demais. Metade da temida palavra havia escapado. O efeito foi instantâneo. Um olhar de horror se apoderou daqueles que estavam perto o suficiente para me ouvir, e foi rapidamente comunicado àqueles que estavam mais longe de mim. O sorriso agradável, que costumava fazer parte das características do jovem Bey, deu lugar a uma expressão séria e irritada. Eu lamentei ter ferido involuntariamente os sentimentos de meus anfitriões e fiquei sem saber como poderia fazer a expiação por minha indiscrição, duvidando se era esperado um pedido de desculpas ao princípio do mal ou ao chefe. Esforcei-me, no entanto, para fazê-los entender, sem me aventurar em qualquer observações que pudessem trazer mais dificuldades, que lamentei o que havia acontecido. Mas demorou algum tempo até o grupo retornar à compostura e se entregar à alegria anterior. Da mesma obra, no volume 1, página 287 e 288. Os Yazidis relacionam Satanás ao Sol, aparentemente considerando como Deus Sol. Consequentemente, eles têm o cuidado de olhar para o Oriente enquanto realizam suas cerimônias sagradas e estão acostumados a sepultar seus mortos com o rosto na mesma direção. Por uma razão semelhante, eles veneram o fogo e nunca cospem nele, mas frequentemente passam as mãos pelas chamas e depois as beijam, esfregam sobre a sobrancelha direita ou às vezes sobre todo o rosto. Da mesma obra, no volume 1, página 301. Nota número 12. Com respeito ao crescente desprezo pelo cristianismo, já no século XIX. Como um exemplo de suas ideias, citamos a seguinte passagem de uma palestra proferida em junho de 1886 em St. George Hall, pelo Sr. Gerald Manson,
sobre o tema da religião que retornou. Ele diz: queremos elaborar nosso próprio pensamento e ter absoluta liberdade de pensamento e expressão. Queremos resgatar nosso domingo da obrigação para com tudo que seja sacerdotal, mas não queremos com isso dar a entender que o dia de descanso e recreação cairá nas mãos do capitalismo. Queremos resgatar este mundo das garras daqueles que professam ter a chave dele e mantêm o outro à mão, segurando na frente daquele animal de carga que é o produtor, como uma isca atrativa, como um punhado de cenouras diante das narinas de um burro, a fim de que a sugestão de abundância no paraíso possa induzi-la a renunciar ao seu direito comum de pastar na terra. Queremos que a propriedade nacional seja restaurada ao povo, pois tal propriedade é exatamente aquilo que as igrejas e outras instituições roubaram do povo. Queremos dizer que a terra, com seu direito inalienável de viver, sua riqueza mineral abaixo do solo e suas águas acima, pertencerão a todos. Queremos dizer que a mulher terá perfeita igualdade em relação ao homem, social, religiosa e política, e terá sua justa participação em todas as questões da sociedade, sem que seja limitada pela questão do sexo. Em suma, pretendemos que a reparação de injustiças e o endireitamento de desigualdades, que só podem ser corrigidas neste mundo, não sejam postergadas e adiadas para qualquer estágio futuro da existência. A religião do futuro deve incluir a salvação da humanidade para este tempo presente. Tem que ser uma sinceridade de vida, no lugar de uma crença fingida, uma religião da ciência, no lugar da superstição, da alegria, em vez da tristeza, da ascensão do homem, em vez de sua queda, uma religião de fato no presente, e não de uma mera fé para o futuro, uma religião de trabalho, e não de adoração, da realidade, em vez de idealismo ilusórios, e no lugar dos credos da morte, com todos os seus famintos, parasitas, predadores, uma religião da vida atual, a vida aqui, a vida agora, e não mais a mera promessa da vida futura. O ensinamento de Cristo é: porquanto quem quiser salvar a sua vida, perdê-la-á, e quem perder a vida por minha causa, achá-la-á, conforme Mateus 16, verso 25. Porém, o anticristo pregará uma doutrina diretamente oposta a isso. E mesmo agora, seu espírito está sempre mirando o lado externo e terreno. E a parábola da Feira das Vaidades de Bunyan, nota 13, está encontrando uma grande aplicação na cristandade. Nota número 13. John Bunyan. John Bunyan foi um pregador e escritor cristão. Sua obra, O Peregrino, permanece sendo, depois da Bíblia, o livro mais lido por todos os cristãos no mundo inteiro. A referida Feira das Vaidades é uma alegoria criada por Bunyan em seu livro para representar as tentações externas deste mundo que visam tentar impedir a cada cristão de alcançar a cidade celestial. Adoração a Satanás na Europa. No entanto, na Europa, a adoração aberta a Satanás é algo que não é mais desconhecido. Os anarquistas de Paris dizem que ultimamente discute-se muito sobre isso. Dentro da Itália, o assunto foi corajosamente proposto. E há cerca de um ano atrás, uma tradução de um hino italiano para Satanás apareceu no Guardian. Foi feito referência a ele, sendo o último acontecimento citado no Italia Evangelicae, de 15 de novembro de 1884, concluindo com as seguintes palavras: aqueles que rejeitam a Deus e a Cristo, e até mesmo aos santos papas, fabricaram agora para si mesmos uma imagem do diabo e o proclamaram seu protetor. O professor Nan Nerlin, em sua palestra inaugural proferida na Universidade de Roma, no dia 5 de novembro de 1884, disse que o diabo ter se rebelado contra Deus, e assim ter deixado de ser um mero anjo, como a Bíblia nos diz, foi de fato algo muito sublime. No hino a Satanás escrito por Cara Luce, o diabo é a encarnação da liberdade, igualdade e da razão. E em Lúcifer, de Rapsard,
Satanás dá um passo além e derrota a Deus. Os sinais dos tempos. Assim, uma nova adoração está se iniciando e um novo Olimpo está em fase de construção. Mas agora que os ateus têm seu Júpiter na pessoa do diabo, eles irão, como consequência natural, pensar em criar um panteão de divindades menores, e podemos esperar ver os mais determinados seguidores de Satanás canonizados em breve. Logo eles terão um São Caim, uma Santa Jezabel, Santa Herodias, São Caifás, São Judas Iscariotes, São Nero, Santa Messalina, Santa Lucrécia Borgia, São Tropman, São Passanante e assim por diante. Esse culto não tem mesmo nada de novo para ser mostrado. A deificação de Satanás é apenas um reaparecimento de uma seita egípcia monstruosa chamada Ofitas. E Carolus, Rapsard e os outros sacerdotes da adoração de Satanás estão apenas copiando aqueles que, há mais de 1.500 anos, blasfemaram contra Deus declarando que a serpente que tentou Eva era a verdadeira amiga da raça humana. Porque, disseram eles, Satanás, ao introduzir no mundo conhecimento e rebelião contra Deus, tornou-se o verdadeiro benfeitor da humanidade. Nossos poetas e professores ateus estão assim revivendo a obscura seita egípcia dos Ofitas. Não seria isso um sinal dos tempos? Satanás está jogando fora a máscara e agora está se revelando abertamente para declarar-se Deus. Ele também não tem falhado em encontrar mesmo entre os homens alguns que já estão dispostos a servirem ao seu plano. O dia em que esses homens serão punidos com eterna destruição na vinda do Senhor deve estar muito próximo. Vamos vigiar e orar. Assim, a adoração futura de Satanás não é de modo algum tão improvável como muitos imaginam. Mas seja improvável ou não, a palavra de Deus declara que será a consumação terrível da maldade, após a qual um julgamento rápido deve ser revelado do céu. Quem é semelhante à besta? Na inauguração da soberania do anticristo sobre o mundo, haverá naturalmente outro paralelo com a história de Cristo. Ao Senhor Jesus também foi feita uma oferta dos reinos deste mundo e da glória deles, mas ele, indignado, rejeitou o dom e as condições. O anticristo, ao contrário, os aceitará e será empossado pelo próprio Satanás. Uma frase um tanto obscura da profecia no nono capítulo de Daniel parece sugerir, em Daniel 9, verso 27, que ele será majestosamente carregado pelo ar pelos demônios, talvez da entrada do templo para a corte real, e assim será saudado pelos judeus apóstatas como aquele grande sinal do céu há muito tempo esperado. Nota 14. De acordo com Mateus 16:1 e Marcos 8:11. Na versão revisada da tradução inglesa, uma cláusula do 27º verso é bem traduzida com as seguintes palavras: e sobre a asa das abominações, isto é, sobre a asa dos falsos deuses ou demônios, virá aquele que traz a desolação, conforme Daniel 9, verso 27. Então, a imagem da besta, a abominação desoladora, será erigida no lugar santo. E uma segunda vez, um sinal será dado para todos aqueles que temem a Deus que fujam de Jerusalém. Dessa forma, o anticristo se tornará o homem do destino, o libertador de muitos nomes, cujo avatar é aguardado em todos os quatro cantos da terra, pois Satanás tem tido o cuidado especial de semear alguma tradição e expectativa daquilo que virá em cada um dos cantos da terra habitada pelos filhos dos homens. Nota 14. A falsificação do sinal pedido. Para isso, veja As Grandes Profecias, tomo 1, página 206, obra do mesmo autor. O grito ímpio, quem é semelhante à besta?
que será dado após o reconhecimento de sua soberania sobre o mundo, conforme registrado em Apocalipse 13, verso 4, é uma farsa de um verso no canto de Moisés, em Êxodo 15, 11, quando diz: Ó Senhor, quem é como Tu entre os deuses? Quem é como Tu glorificado em santidade terrível, em feitos gloriosos, que operas maravilhas? E nas palavras logo em seguida, quem pode pelejar contra ela? Sem dúvida, uma alusão à derrota sofrida pelos três reis. Talvez se refira ao poder que ele agora tem por ter se aliado aos seus anfitriões, os judeus apóstatas, e seu exército somado aos orientais, que serão entregues ao domínio do chifre pequeno, juntamente com o sacrifício diário por causa da transgressão, conforme Daniel 8, 12. E provavelmente esses exércitos sejam o mesmo exército demoníaco libertado do rio Eufrates, conforme descrito em Apocalipse 9, verso 13 a 19. Mas o desafio é evidentemente destinado ao Senhor dos Exércitos, o Rei da Glória. E a aceitação rápida da parte do Senhor para tal desafio permitirá uma ilustração notável para as palavras ditas pelo Rei de Israel: Que aquele que foge a cavalo não se orgulhe como se fosse aquele que o faz fugir. Mantendo-se ainda no 13º capítulo de Apocalipse, somos informados pelo 5º verso que a besta é encorajada pelo seu sucesso e, sem hesitar, responde às lisonjas, blasfêmias do mundo. Uma boca lhe é dada. Ela obtém o mais perigoso e desastroso de todos os presentes, uma língua eloquente e persuasiva, mas ao mesmo tempo mentirosa e inescrupulosa. Ela fala grandes coisas, faz grandes promessas vaidosas do que está prestes a realizar. E não para por aí. Ela logo mostra seu ódio pelo seu Criador Supremo, exalta e se engrandece acima de tudo que é chamado Deus ou que é adorado, e fala coisas espantosas contra o Deus dos deuses. No entanto, mesmo enquanto estão tremendo diante das palavras da besta, os santos na terra saberão que o limite de seu poder está fixado, e que no final de 42 meses, suas blasfêmias serão para sempre sufocadas nas chamas de Tofete. O tabernáculo de Deus. Mas ele não se limitará a atacar o nome de Deus. Suas declarações também serão dirigidas contra o tabernáculo de Deus, a saber, aqueles que são tabernáculos no céu. Nota número 15. Obviamente, aqui se está fazendo referência àqueles que, no momento inesperado, terão sido arrebatados como primícias da colheita da terra. Tendo estado atentos ao mandamento de vigiar e orar, eles estão agora em pé na corte do Filho do Homem, citada em Lucas 21, verso 36, em perfeita segurança durante a hora da provação universal, conforme é visto em Apocalipse 3, verso 10. Nota número 15. Essa é a leitura correta de acordo com o texto grego. O copulativo que aparece na versão autorizada inglesa deve ser omitido, e a expressão "aqueles que são tabernáculos" deve ser entendida como uma explicação da expressão "tabernáculo de Deus". No entanto, eles são apenas tabernáculos, vivendo, por assim dizer, em tendas nos lugares celestiais, pois eles devem aguardar a chegada de seus irmãos que ainda restarem na terra. Por fim, estes últimos também serão reunidos a eles, e então, depois de tudo, o Senhor Jesus conduzirá todo o corpo à sua morada eterna, e eles se tornarão a cidade, que é ao mesmo tempo a noiva, a esposa do Cordeiro. O fato de eles estarem peregrinando nos ares, nas esferas celestiais, em plena posse desses reinos, de onde o dragão acaba de ser expulso, depois de haver tentado de forma vã impedir o arrebatamento deles,
é provavelmente a razão pela qual o anticristo fará ouvir a sua raiva contra eles. Porque em todas as coisas ele estará em unidade com o antideus. A grande perseguição. Suas maldições, no entanto, ficam aquém do alvo. Os santos glorificados estão muito além de seu alcance, embora no momento estejam ocupando regiões que durante o tempo da tribulação ainda estão incluídas no principado de Satanás. Portanto, ele se volta com sua malícia infernal contra os santos que estão sobre a terra e começa sua missão de fazer guerra contra eles e vencê-los. A perseguição geral e individual não começará talvez subitamente. Talvez ela comece com um ataque que gere apenas reações violentas e hostis contra aquelas nações que retêm algo do cristianismo e desejam proteger os judeus. Entre esses, fortes e poderosos que estarão aliados ao povo santo, conforme Daniel 8:12, como dito pelo profeta Daniel, é possível que se encontre a Inglaterra. Mas seja este o caso ou não, todos devem ser subjugados, pois será dado poder à besta sobre cada tribo, povo, língua e nação, conforme Apocalipse 13, verso 7. Aparentemente será neste momento que a última pessoa da trindade infernal entrará em cena. E a segunda besta, ou o falso profeta, a quem podemos chamar o anti-espírito. Por meio dele, tanto a adoração ao anticristo quanto a sua imagem serão estabelecidas. E então o terrível decreto sairá, ordenando que todos os habitantes da terra se curvem diante da besta e da sua imagem, sob pena de morte. E não haverá nenhuma possibilidade de escapar da provação, pois todo homem será ordenado, em sinal de sua submissão, a receber uma marca em sua fronte ou em sua mão direita, sem a qual não lhe será permitido comprar nem vender. Assim, a perseguição será levada a cabo por um sistema cruel, do qual os lealistas na Irlanda tiveram recentemente uma pequena experiência. Os horrores sem precedentes desse tempo não podemos agora mensurar. Multidões de crentes fiéis serão massacradas, mas depois reaparecerão em circunstâncias muito gloriosas. Pois João viu as almas dos decapitados por causa do testemunho de Jesus, bem como por causa da palavra de Deus, tantos quantos não adoraram a besta, nem tampouco a sua imagem, e não receberam a marca na fronte e na mão, e viveram e reinaram com Cristo durante 1000 anos, conforme Apocalipse 20, verso 4. O segundo grupo referido nesse versículo, e aqui temos a nota 16, que embora também sejam fiéis, não chegaram realmente a morrer como o primeiro. Esse grupo é constituído daqueles muitos que fugirão por suas vidas para os lugares remotos e desertos. E no 7º capítulo do Apocalipse, há uma alusão feita em referência aos sofrimentos que eles também passarão. Daqueles que vierem a fugir e escapar da grande tribulação, é nos dito em Apocalipse 7, verso 16, que eles jamais terão fome, nunca mais terão sede, não cairá sobre eles o sol, nem ardor algum. Nota número 16, sobre os dois grupos de cristãos citados no capítulo 20, versículo 4 de Apocalipse. Parece que na visão do autor, há na verdade dois grupos de cristãos sendo mencionados nesse versículo. Os que foram decapitados por causa do testemunho de Jesus, bem como por causa da palavra de Deus, são o primeiro grupo, constituídos de mártires que pagaram com a própria vida a sustentação do testemunho da fé cristã. Já os que não adoraram a besta, nem tampouco a sua imagem, e não receberam a marca na fronte e na mão, são o segundo grupo, constituído daqueles que fugirão para salvarem suas vidas ao se esconderem em montes e lugares desertos, como citados em Mateus 24, 15 e 16 e Apocalipse 12, verso 6.
Em Apocalipse 20, versículo 4, uma leitura fiel do texto literal parece apontar exatamente para uma validação da opinião do autor. Depois de citar os que foram decapitados pelo testemunho de Jesus e pela palavra de Deus, a tradução literal traz a conjunção kai, e, que corresponde à letra E em português. Então o versículo poderia ser traduzido da seguinte forma: e vi as almas dos que foram decapitados, por causa do testemunho de Jesus, bem como por causa da palavra de Deus, e daqueles que não adoraram a besta, nem tampouco a sua imagem, e não receberam a marca na fronte e na mão. E sobre o fato de que nem todos terão o mesmo destino debaixo da perseguição do anticristo, os textos de Daniel 11:35 e Apocalipse 13, verso 10, parecem sugerir que alguns estarão destinados a selarem seu testemunho com o próprio sangue, enquanto que a outros vai ser dado a chance de escaparem por providência de Deus. Apocalipse capítulo 13, versículo 10, no texto grego original diz que se alguém estiver destinado a ser morto com espada, pela espada ele será morto. Diante de tudo isso, podemos deduzir que em sua sabedoria, Deus sabe pesar o nível de provação que cada um dos seus santos poderá suportar. Interferência do Todo-Poderoso. Mas passando por alto sobre vários eventos previstos, especialmente o episódio das duas testemunhas, os outros incidentes da aliança do rei proibido com os judeus e os detalhes contidos no 11º capítulo de Daniel, devemos agora abordar o desfecho final das profecias ligadas ao anticristo. As cenas finais do reinado do Filho da Perdição provavelmente serão terríveis para ele mesmo, assim como para o mundo. Com respeito aos gafanhotos e aos cavaleiros demoníacos, eles vêm de baixo, do abismo, e aparentemente estão sob seu comando e controle. Nota 17. Mas com o desaparecimento destes, os recursos do anticristo se esgotarão, e em seguida os dedos daquele que é o primeiro e o último começarão a escrever a desgraça da besta e do falso profeta, desde acima dos céus, pois as taças que estão cheias da ira de Deus, que vive pelos séculos dos séculos, serão derramadas do céu por seus anjos que saem do templo celestial. Nota número 17. Com respeito ao uso de meios sobrenaturais por parte do anticristo, traduzimos uma passagem curiosa do discurso a respeito do fim do mundo e o anticristo, e sobre a segunda vinda de nosso Senhor Jesus Cristo, atribuída a Hipólito de Roma, mas que foi provavelmente escrita mais de um século após a sua morte. O relato se segue. Repare o engano do inimigo. Conheça os engenhos do sedutor. Veja como ele procura obscurecer totalmente a mente dos homens, pois ele apresentará seus demônios à semelhança de anjos brilhantes e trará espíritos desencarnados sem número. E à vista de todos os homens, ele se exibirá no ato de ser levado ao céu com a explosão de trombetas e com ruídos e com o poderoso grito daqueles que o louvam com hinos indescritíveis. E herdeiro das trevas como ele é, brilha como a luz subindo ao céu. Então, descendo sobre a terra com grande glória, depois disso comanda os demônios como se fossem anjos para cumprirem suas ordens, estando cheios de medo e terror. Nesse tempo, ele enviará as companhias de demônios entre montanhas, cavernas e buracos da terra para procurar por aqueles que se esconderam de seus olhos e para criá-los a fim de que eles possam adorá-lo. E aqueles que se mostrarem obedientes a ele serão selados com seu selo, mas aqueles que não estiverem dispostos a se submeter, ele destruirá com incomparáveis punições e as mais amargas torturas, e com dispositivos que nunca foram relatados, nem chegaram a penetrar pelo ouvido do homem, nem sequer foram contemplados pelos olhos dos mortais. Tal acontecimento será igual a quando o Senhor olhou da coluna de nuvem e tirou as rodas das carruagens dos egípcios,
um pouco antes da completa derrota de Faraó e seu exército. Será como quando ele feriu os sodomitas com a cegueira, depois da qual, após um intervalo de poucas horas, veio o dilúvio de fogo. Assim, essas terríveis pragas derramadas do céu serão premonitórias do derramamento final, da irresistível e plena destruição. Sobre os habitantes humanos do mundo, tais taças serão enviadas misericordiosamente como um último apelo. Mas os homens apenas blasfemarão mais ainda o nome de Deus e não se arrependerão para dar-lhe glória. Enquanto isso, o anticristo, tomado por uma insanidade blasfema, ousará, apesar dos sinais ameaçadores da interferência onipotente e a súbita catástrofe de sua grande cidade, conforme pode ser visto em Apocalipse 16, verso 19, sim, ele ousará fazer guerra contra o Cordeiro, conforme se descreve em Apocalipse 17, verso 14 e capítulo 19, verso 19. A cena final. Porém, o conflito mal terá começado e já se encerrará. Aqui nesta terra, os santos passam por longas e dolorosas lutas contra os poderes das trevas. E muitas vezes eles precisam ser lembrados e gritarem o mesmo grito de fé dado pelo profeta. Eles devem gritar: ó inimigo meu, não te alegres a meu respeito. Ainda que eu tenha caído, levantar-me-ei. Se morar nas trevas, o Senhor será a minha luz. Conforme Miqueias 7, verso 8. Até mesmo os anjos têm seus 21 dias de angústias e lutas contra os grandes espíritos caídos que ainda estão em ação sobre esse mundo. Conforme Daniel 10, verso 13 e 21. Mas no instante em que o glorioso Senhor se manifestar, o inimigo ficará paralisado e toda a sua resistência cessará. A última cena é esboçada para nós no 14º capítulo de Zacarias e no 19º do Apocalipse. Os exércitos do anticristo terão marchado desde o Armagedom, no norte da Palestina, até a parte sul, a fim de sitiarem Jerusalém. E eles estarão em tão grande número que literalmente se espalharão pela terra. Eles por fim cercarão a cidade santa, e o olhar amedrontado daqueles que espiarem de suas mais altas torres de vigia só conseguirá discernir as fileiras serrilhadas da infantaria e da cavalaria esplêndida e os longos e pesados carros de artilharia que estarão cobrindo o solo daquela terra. No entanto, embora os habitantes de Jerusalém fiquem indefesos no que diz respeito aos meios carnais de defesa, o espírito de graça e de súplica será finalmente derramado sobre eles. E enquanto a face cruel do inimigo estará vindo contra a sua cidade, no meio deles, uma fervorosa oração começará a ascender ao céu. E sem lábios fingidos, um grito se elevará a Deus, dizendo: ó, fende, Senhor, os teus céus e desce. Conforme Salmo 144, verso 5. A descida de Cristo. Não haverá, no entanto, nenhuma interferência de imediato. As principais frentes do exército inimigo estarão a ponto de entrarem e tomarem as ruas da cidade. Passados alguns momentos, a voz da oração será então afogada pelos gritos de terror e pelos gritos dos feridos e dos que estão sendo mortos. Mas nesse instante, nesta terrível crise, o sol do meio-dia de repente retirará sua luz e se tornará negro como pano de saco. A cidade é tirada das mãos e da visão daqueles que no momento já têm certeza de sua presa. A noite espessa envolve-os. Um terror causado pela grande escuridão paralisa cada um dos pés que avançam tão avidamente. Um instante de silêncio. E então, rapidamente, enquanto as flechas de Deus atravessam de leste a oeste, a escuridão do céu é cortada, e a terra, aturdida,
é inundada por uma luz que nunca se viu desde o pecado de Adão. No meio do esplendor refulgente, as hostes do céu são levadas, descendo em direção a Jerusalém, e à sua frente, notavelmente, além de tudo, glorioso em suas vestes, e movendo-se na grandeza da sua força, velozmente vem o próprio Cristo, finalmente confrontando o anticristo. Até esse momento, palavras extremamente orgulhosas e blasfemas foram emitidas dos lábios do rei vindo de Satanás. Mas agora, ele cai impotente no chão, atingido pelo raio vermelho que emana do rei dos reis. E junto com o falso profeta, à vista de seus incontáveis exércitos, ele é preso pelos anjos do Senhor para ser lançado vivo no lago que arde com fogo e enxofre. Cristo pousa sobre a terra, e seus pés estão sobre o Monte das Oliveiras, que está diante de Jerusalém para o Oriente. Acontece um poderoso terremoto, e a montanha se divide, metade se movendo em direção ao norte e a outra metade em direção ao sul, de modo que se forma um grande vale entre eles, conforme Zacarias 12, capítulo 14, verso 4. Então, os judeus, guiados por um impulso ou por um comando divino, saem de sua cidade e correm para o recém-formado vale, com prontidão e rapidez nunca demonstradas. Contudo, será algo parecido com o que aconteceu nos dias de Uzias, rei de Judá, conforme Zacarias 12, verso 5. Pois o lugar para onde fogem agora é o lugar onde os mansos da terra serão escondidos. É a fenda da rocha e da câmara preparada para eles, conforme Isaías 26, versículo 20 e 21. Assim que eles estiverem seguros dentro deste esconderijo, o Senhor destruirá seus inimigos implacáveis por toda a extensão da Palestina, desde o Armagedom até Bozra, de modo que quando os filhos de Abraão saírem de seu esconderijo, as numerosas forças do inimigo, que os teriam devorado, serão apenas cinza sob as solas de seus pés. Nota 18. O semblante impetuoso do anticristo, que não libertava o cativo, para que este pudesse ir em liberdade, conforme mostrado em Isaías 14, verso 17, terá desaparecido para sempre. E em seu lugar diante deles estará o Cristo de Deus, seu Redentor e Salvador, que não poupou sua própria vida para que pudesse lhes trazer a paz. Quão justo ele, então, se revelará para eles. Com que êxtase seus corações responderão ao convite de conduzi-lo em procissão a Jerusalém como seu rei. Pelo fato de as mãos do Senhor reduzirem a pó todos os inimigos de seu povo, ele ganhará as mãos daqueles que o amam, para que abram com mãos devotas as portas de sua própria cidade, a fim de que ele possa entrar. Nota 18. Ver Malaquias capítulo 4, verso 2 a 3. A tradução dessa passagem foi prejudicada na versão autorizada inglesa. Ali, a expressão saltareis ou pulareis, como aparece no texto original, foi traduzida para crescereis na versão autorizada inglesa. Os judeus que saem do vale após a destruição dos exércitos do inimigo são comparados nessa profecia a bezerros que deixam suas estrebarias sombrias no fim da estação do inverno para saltarem felizes sobre os brilhantes prados da primavera. A procissão triunfal. E quão gloriosa será a procissão que se moverá desde o Monte das Oliveiras até a Cidade da Paz. Ao longo do caminho, passando pelo ribeiro de Cedrom e indo até os portões de Jerusalém, por esse mesmo caminho que o Senhor um dia trilhou, estando em grande pesar quando foi para a morte,
ele passará agora em triunfo como Rei dos Reis e Senhor dos Senhores para contemplar o fruto do trabalho de sua alma. É para esta ocasião, provavelmente, que o 24º Salmo foi escrito. Nota 19. Pelo menos parece-nos que ele expressa maravilhosamente quais deverão ser os sentimentos daqueles judeus que terão o privilégio de conduzir o seu Messias ao lugar que ele escolheu. Esses mesmos que não se esquecerão da ordem que diz: exulta e jubila, ó habitante de Sião, porque grande é o Santo de Israel no meio de ti, conforme profetizado em Isaías 12, versículo 6. Nota 19 a respeito do significado dos Salmos 22 a 24. No Salmo 22, temos a estupenda culminação do primeiro advento, resultando na morte do Senhor. O Salmo 23 é uma canção do peregrino, que podemos aplicar ao intervalo entre os dois adventos. E o Salmo 24 revela o triunfo da segunda vinda. O Salmo 24. Muitas vezes, eles, os judeus, tinham escutado os adoradores do anticristo, negando não apenas a soberania, mas até mesmo a própria existência do Pai e do Filho. Eles haviam se familiarizado com as teorias evolucionistas, as quais tinham sido inventadas para demonstrar, com base na ficção, que o mundo era capaz de se formar e não precisava de um Criador. Mas depois das coisas maravilhosas que seus olhos viram, quão cheios serão seus corações ao cantarem, conforme no Salmo 24, versículo 1 e 2, ao Senhor pertence a terra e tudo que nela se contém, o mundo e os que nele habitam. Fundou-a ele sobre os mares e sobre as correntes a estabeleceu. Então, quando eles começarem a subir a colina em direção à cidadela, eles pensarão: o Santo de Israel está em nosso meio. Que tipo de homens devemos ser para que daqui para frente possamos habitar em sua presença para sempre? E então suas vozes jubilantes serão reduzidas a um canto mais suave, como se perguntassem, conforme o Salmo 24, versículo 3 a 6, quem subirá ao monte do Senhor? Quem há de permanecer no seu santo lugar? O que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega sua alma à falsidade, nem jura dolosamente, este obterá do Senhor a bênção e a justiça do Deus da sua salvação. Tal é a geração dos que o buscam, dos que buscam a face do Deus de Jacó. Sua confissão é feita. Eles reconheceram que conseguem ter fome e sede de justiça, e puderam obter essa dádiva apenas como um presente de Deus em sua obra de salvação. Portanto, neste momento, já estão diante dos portões que naquela manhã pareciam tão impotentes para resistir ao inimigo, mas agora estão firmes para admitir um poderoso Salvador que emudeceu o inimigo e o Vingador, que encheu o comprimento e a largura da terra com os corpos mortos de seus adversários, trazendo para sempre a paz para Israel. Com que aclamações de alegria e louvor, os prisioneiros resgatados respiram o ar ao reentrarem na cidade. Cidade a qual eles tinham deixado apenas uma ou duas horas antes, em circunstâncias verdadeiramente terríveis. Dessa forma, eles apostrofarão os portões da cidade, dizendo. Eles dizem, conforme o Salmo 24, versículo 7 ao 10, levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é o Rei da Glória? O Senhor, forte e poderoso, o Senhor poderoso nas batalhas. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó portais eternos,
para que entre o Rei da Glória. Quem é o Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos. Ele é o Rei da Glória. Pelo profeta Daniel, os judeus são chamados de o povo dos santos do Altíssimo. E esses santos com quem eles estão tão intimamente ligados são a Igreja Glorificada, cujos membros, como um corpo, acompanharão sua única cabeça quando ele voltar a Jerusalém e também supervisionará seu povo terreno durante o milênio. Não há, então, nenhum leitor destas páginas a quem o Senhor Jesus não tenha convidado a estar com ele e a compartilhar sua alegria naquele dia maravilhoso, quando após o transcurso de tantos séculos fadigosos, ele deverá aparecer como libertador para afastar de Jacó as iniquidades deste. E o dia está se aproximando, pois os filhos de Abraão já estão sendo expulsos de suas habitações entre os gentios e estão começando a se reunir em sua própria terra. Nota 20. Este livro foi escrito em 1886. A razão pela qual as convicções de Pember para com a literalidade das profecias bíblicas, principalmente as profecias ligadas ao povo judeu, pareciam muito adiantadas para o tempo em que ele viveu. Contudo, o tempo tem nos mostrado como que seu discernimento estava antecipadamente correto. Uma pergunta solene. Aceitamos nós o seu gracioso convite? Acaso já fomos purificados de todo pecado pela fé em seu sangue precioso, de modo que não possamos agora entrar em condenação, mas sim possuir a vida eterna? Nos tornamos unidos a ele pela semelhança de sua morte, para que também possamos ser unidos à semelhança da sua ressurreição? Temos acaso deixado de sermos meramente crentes nele para sofrermos com ele, gastando-nos e nos deixando gastar em seu serviço, sendo censurados por causa dele e pacientemente enfrentando a contradição dos pecadores, para que possamos também reinar com ele? Será que quando aquele que é a nossa vida se manifestar, nós também poderemos ser manifestados com ele em glória?